Caverna Darkness. Bem-vindo à Caverna Darkness. Hoje convidei para um super treino de dorsal. Olha aqui. Monstro William Martins. E aí? A gente vai mostrar um treinão de dorsal para vocês. Época de quarentena, muitas pessoas sem treinar. Mas um monstro super heavyweight tem que dar um jeito, né? Não podemos deixar o monstro sem treinar. Então vamos lá, que hoje tem treino de dorsal para vocês. Melhor amiga do William, arrimada curvada. Vamos aquecer aqui, fazer uma progressão de cargas. Adução de escápula, barra bem próxima à coxa, caprichando um pico de contração. Segura. Esmaga mais, monstro. Um, dois, ó. Isso. Um, dois, isso. Boa. Excelente. Boa, monstro. Bora, quatro dessas. Vai. Bora. Dá dois. E a última. Fácil. Como está a lombar, monstro? Vamos segurar. Lá embaixo ou lá em cima que você sente? Não. Na contração. Na contração você sente a lombar. Não é nem a lombar, né? É nos eretores. Não, mas ali, isso. Ali onde está doendo. É isso. Tá. Então não vou... Vou colocar mais 10 só, daí a gente finaliza a primeira aqui, não vou... Acho que dá pra pôr 20. Mais 20? Você tem desconto na quarentena? Já tem, tá com 60. Vou lá, moço. Capricho no pico de contração. Bora. Esmaga em cima. Boa. Bora. Mais. Quatro dessa. Puxa e segura. Duas. Bora. Fica aí. Aquela pegada. Bora, foi. Vamos. Bora. Três dessa, mão. Três dessa. Duas. Como que tá a lombar? Eu? Comenta pra galera aí como que tá, o que que houve com a lombar. Agora foi uma contratura que deu muitas semanas atrás, quando tava agachando pesado, do chicote da barra, acho que bem nos eletores aqui. A volta e meia tá incomodando, não consegui zerar ainda. Aí teve um treino que você veio pra cá, a gente fez bem limitado, né? Mas deu pra treinar. Aí, depois que foi cancelado o Arno e começou a pandemia, a gente fez ali uma semana de regenerativa. Melhorou. Ficou bem, boa. Zerou. Aí você voltou a treinar essa semana, no último treino de perna, deu uma fisgada de volta. Vou fazer a sessão de liberação a semana aí pra ver se
Melhor. Vamos ver. Colocar assim numa remada baixa agora. Se a gente sentir a lombar, a gente muda e adapta o restante do treino, tá? Então vamos lá, mostrar uma carga tranquila. Eu quero que sinta como que tá a tua lombar. Cara, isso aqui já é calistenia, velho. Equilibrar e... O monstro não cabe nos aparelhos, a gente tem que adaptar pra ele. Isso. Pode hiperestender um pouquinho mais e esmagar mais daí, tá? Boa, isso aí. Para que o William puxa esse triângulo bem baixo, pra ter uma ação menor do bíceps e uma ação maior do dorsal. Mais 5, monstro. Isso, puxa bem o ombro lá pra trás, esmaga. Bora. 2. E mais uma. Aí. Bem forte, esmaga a dorsal. Bora, espreme. Vamos. Bora. Bora. 5 movimentos, fácil. Segura. Mais 2. Mais uma só. Aí. Essa máquina aqui, hoje a maioria do maquinário tem aquela proteção aqui do lado. Essa máquina aqui não tem. E aqui é o melhor lugar para eu ajudar ele. Como a maioria das máquinas hoje acaba tendo aquela proteção, a gente acaba tendo que ajudar ou pelo cabo aqui, e daí tem algumas que não vão dar, a gente tem que ajudar pelo cabo aqui. E daí eu acabo tirando um pouco a direção do movimento. Aqui como essa máquina fica... Melhor ajuda, eu ajudo a completar o movimento, não o peso. Vamos lá. Puxa e esmaga. Boa, aperta. Fácil. Boa, monstro. Forte. Forte. Vamos. Bora. 3 dessa. Fácil. 1. Vamos. Dá mais uma. Aí. Ficou fácil. Fácil, não precisa nem de ajuda. Vamos zerar a máquina. Opções de remada. Isso aqui é uma dica para quem vai treinar uma academia
gente vai depender mais de peso livre, olha só. A base ali, né? Onde a gente colocou a barra, olha só. Simplesinha, qualquer ferreiro vai fazer, aquele apoio, chumba no chão. Se não tiver aquela opção, pode colocar a barra no canto de uma parede. Aí eu peguei uma corrente, um mosquetão. E eu tenho a opção para fazer um cavalinho aberto. Normalmente a gente coloca o triângulo. Aqui vai dar para fazer uma pegada aberta. Pega mais uma dessas, 25, né? Vamos lá mostrar. Encaixou, postura. Puxa e segura, monstro. Segura. Isso aí, a barra desce quase até o chão. Puxa e segura. Um, dois aqui em cima. Boa, monstro. Segura. Quatro movimentos, não curva, não curva. Vai, mais três, vamos. Duas. Mais uma. Aí. Beleza, respira. Já ficou razoavelmente boa, aumentei um pouquinho. Pô, já tá doendo a lombar, preciso ver minha canela também. Vai ser a última aqui, tá? Vamos lá. Capricha. Lombar firme. Bora, vamos. Estabiliza. Vamos lá. Bora. Desce um pouquinho mais. Três movimentos, vai. Três movimentos. Um, duas, mais uma. Aí. Finalizar nosso terceiro exercício. Então agora a gente vai fazer puxada. Vamos pensar em começar a aliviar um pouco essa lombar dele. E fazer as puxadas e depois finalizar com o posterior de ombro. Pressão e esmaga embaixo. Deprime em dois tempos, moço. Primeiro só a depressão e daí puxa. Isso. Deprime e segura. Deprime e segura. Bora. Quatro assim, vai. Esmaga mais embaixo, esmaga. Dois movimentos, vai. Mais uma na técnica e cinco direto, vai. Puxa, cinco, quatro, três, dois, mais um. Pressão e esmaga. Deprime. Assim? Isso. Sentado ou tá muito? Não, pode sentar mais pra trás, fica mais reto. Aí. Depressão, monstro. E esmaga bem. Um, dois embaixo, vamos. Bora, um, dois. Esmaga embaixo. Quatro movimentos. Três, vai na técnica, espreme, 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 duas, deprime e espreme, mais uma, bora, cinco na técnica, puxa do jeito que der, vai, cinco, vamos, puxa, quatro, três, dois, mais um. Monstro, agora mais uma, aí essa eu vou colocar peso, mais brutalidade mesmo, tá, jogar mais carga mesmo.
Vamos lá, monstro. Bora. Forte. Lá embaixo. Esmaguem bem. Boa. Forte. Vamos. Desceu. Bora. Quatro movimentos, monstro. Vai lá embaixo. Negativa. Mais dois. Mais uma. Aí. Boa. Agora vamos fazer duas supinadas, monstro. Uma bem técnica, utilizando bem o movimento. E daí a segunda série com bastante carga. Agora fica mais deitadão, tá, monstro? Dois movimentos, mas agora ele tá mais inclinado. Faz a depressão. E esmaga, isso. Olha só, em dois tempos. Isso, a depressão e esmaga. Chega embaixo e segura, mão. Segura bem embaixo. Vai, deprime e espreme. Boa. Dá mais, mais quatro na técnica. Esmaga embaixo. Vai, esmaga embaixo. Mais duas, traz um pouco mais, traz um pouco mais. Mais uma assim. Cinco direto, puxa, vai, arranca, bora, puxa forte, duas, e mais uma, aí, um capricho, hein? Bora. Lá embaixo. Boa. Forte. Lá no peito, vamos. Boa. Vai. Desce e segura embaixo. Vai. Segura embaixo. Quatro movimentos. Segura. A negativa é tua, ó. Segura. Dois. Mais um. Aí. Vou colocar agora um exercício para posterior de ombro. Quem já acompanha meus treinos de dorsal aqui no canal da Integral sabe que eu gosto de colocar posterior de ombro junto com dorsal. Que é uma máquina que eu inventei, olha só. Banco em cima do step. Pode ser um banco inclinado também. Essa angulação com os dois steps ficou bem boa. Duas barras do mesmo tamanho. Vai lá, monstro, posiciona lá. É aqui, deixa o braço mais estendido. Vai descer só até o step, monstro. Chegou no step, já volta. Aí o step limita para ele não descer o final do movimento onde acabaria descansando. Sobe e segura. Já volta. Quatro movimentos, vai. Quatro. Três. Dois. E... aí. Boa. Isso aí. Tentem colocar a pegada um pouco para cima da linha do ombro. Fica numa angulação bem boa. E o próprio step já limita vocês de descer muito e descansar. Fica num pico de contração bem bom. Abre e segura. Abre e segura. Já volta, não deixa descansar. Já volta. Me ajuda. Quatro. Vai. Três. Não descansa. Já volta. Já volta. Dois. E. Aí. Vamos lá, última série aqui. Boa. Abre e segura. Abre e segura. Quatro, sem parar. Quatro, já volto, já volto. Três, dois, mais um. Aí. Beleza. Então, finalizamos as remadas. Postura de ombro, as puxadas. Ainda não fizemos nada mais específico para lombar. Acho que fechou. Né? Como na remada cavalinha aqui, a lombar dele sentiu bastante, aí eu fui para as puxadas, coloquei um posterior de ombro aqui que aliviou.
Vou tentar colocar um terra para ele agora. E daí, para a gente não precisar colocar muita carga, a gente vai fazer no Smith super slow. Daí, tipo, por estar fazendo super lento, vai acabar diminuindo a carga. Então, acho que a gente consegue fazer. Vamos testar e tentá-la. Puxa bem. Canela colada lá na barra. Bora. Desce devagar. Vai lá embaixo e sobe devagar. Isso, bem controlado, segura. Segura lento, vem bem lento. Já desce. Bem lento, bem controlado. Puxa mais o ombro para trás. Bora, vem bem controlado. Já desce. Bem lento, não dá descanso. Já volta, não para em cima e não para embaixo, já vem. Segura, quatro movimentos bem controlados. Isso, desceu, desceu lento, lento. Falta só três. Vem. Boa, flexiona mais o joelho, quadril. Vem. Mais uma só. Lento, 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 lento. Dá mais uma, a última. Lento, a última, bem lento, bem lento. Aí. E aí? Como que tá a lombar? Não, não deu. Viu? Olha que bela opção. Não doeu lá. Então tá bom. O que acontece? Se eu colocasse uma carga alta, quando é uma carga alta, a gente vai ter que usar mais da brutalidade do movimento, ele vai acabar tendo que usar tudo que é músculo. E com certeza esse estabilizador que ele tá sentindo, que tá inflamado, e acabar sendo solicitado, ele vai compensar mais para um lado e vai ficar com dor. E daí quando a carga está mais leve, um movimento super slow, ele consegue pensar no movimento. Isolar ali, né? A gente cria um grau de dificuldade, e isso vai tornar o exercício difícil, vai dar intensidade, mas não vai machucar ele. Mais uma, monstro. Isso, para ficar difícil, intervalo curto também. Manipulamos essas variáveis aí para dificultar. Bora. Bora, monstro, caixa lombar. Vamos lá. Controlado. Vem dentro. Já desce. Lento. Já desce. Desceu. Controle. Três movimentos, vai. Lento, segura a descida. Bem lento. Lento, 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 bem lento. Dá a última, a última, a última. Vem a última comigo, vamos. Desce controlado. Só mais uma pra fechar, monstro. Olha que beleza. Ah, essas coisas me deixam feliz. Vai se divertindo. Última série, monstrão. Vamos lá. Bora, capricha, vamos. Lá embaixo, tem três, completo, daí acabou, completo. Vai, duas, clica que segura, segura, desce bem, a última, lá embaixo, lá embaixo. Beleza. Boa, moço. Isso aí, treino finalizado. Como que tá, monstrão? Gostou do treino? Bom. Então é isso aí, galera. Se vocês gostaram, deixa aquele like, deixa seu comentário, se inscreve no canal.